pacientes que chegam com muita dor na articulação temporomandibular, com dores musculares na face. Eles têm dores até para abrir a boca na hora de mastigar ou às vezes fazer um procedimento mais demorado aqui. Geralmente são pacientes que fazem muito bruxismo, apertam os dentes, e a odontologia miofuncional pode ajudar muito esses pacientes. Outro caso são os distúrbios respiratórios do sono. São pacientes que roncam, que fazem apneia. A odontologia miofuncional também pode trabalhar fazendo tratamento dentro dessa especialidade para esses pacientes.